Bom dia a todos e todas. Meu nome é Leonardo Sakamoto, sou colunista do UOL e junto com Vinícius Konchinski, que é repórter aqui do portal, recebemos no UOL entrevista desta sexta de manhã o advogado Cristiano Zanin Martins, né, que representa o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Ele tem sido defensor do presidente Lula em todos os casos que envolvem a Operação Lava Jato. Bom dia, Zanin, tudo bem? Bom dia, Sakamoto. Bom dia, Vinícius. Bom dia a todos que nos assistem aqui no UOL. Eu quero, antes de mais nada, agradecer por estar nos recebendo, né? Por estar conversando com a gente hoje, no momento, numa semana em que a Lava Jato, a Operação Lava Jato, ela volta a estar em evidência, não necessariamente por conta das operações que ela realiza, ou por conta dos julgamentos que são decorrentes dela, mas também por conta de críticas, por conta de revelações internas envolvendo a operação, né? Até acho que para começar, eu queria ver a sua posição sobre um caso que foi revelado essa semana pela agência pública em parceria com o site The Intercept Brasil, né? Duas reportagens apontando que agentes do FBI, o Bureau Federal de Investigação dos Estados Unidos, colaboraram com a Lava Jato, inclusive com a atuação de agentes norte-americanos em território brasileiro, né? Numa das reportagens, eles indicam que a Lava Jato pediu a ajuda desses agentes para acessar, inclusive, os sistemas de pagamento de propina da Odebrecht. Aí eu queria a sua avaliação, da sua opinião, essa suposta ajuda seria ilegal ou essa revelação poderia mudar processos do ex-presidente Lula? Sakamoto, é importante primeiro dizer que nós já havíamos feito a prova anteriormente de que autoridades norte-americanas colaboraram informalmente com a Lava Jato, ou seja, fora daquilo que prevê a lei. Nós levamos, por exemplo, um vídeo em que um procurador norte-americano reconhece numa exposição pública que havia realizado essa ajuda informal para construir os casos do ex-presidente Lula. Então, já havia essa prova e agora a Vaza Jato vem reforçar a existência de uma cooperação ilegal dos Estados Unidos. Por que que é ilegal, Sakamoto? O Brasil firmou com os Estados Unidos um acordo para cooperação em matéria penal. E esse acordo, que foi firmado em 2001, prevê exatamente como deve ser o procedimento. Estabelece as regras. Então é evidente que uma cooperação informal, por baixo dos panos não pode ser aceita no processo penal, que é regido pelo princípio da legalidade estrita. Então é muito grave essa revelação, mas também não é uma novidade a existência dessa cooperação ilegal dos Estados Unidos. É ilegal aqui no Brasil e é ilegal também nos Estados Unidos. Mas Doutor Zé, e bom essa dia. segunda, Vinícius, desculpa te interromper, mas essa segunda parte da Fica à minha vontade. questão, Zanin, você acha que isso interfere, isso vai influenciar no curso do processo que envolve o ex-presidente? Eu penso que sim. Na medida em que você constata uma ilegalidade, essa ilegalidade tem que ser reconhecida para que o processo seja tornado nulo. O processo penal não pode admitir nada que seja fora do procedimento estabelecido em lei. Então, como eu já disse anteriormente, nós já havíamos feito a prova de uma cooperação informal dos Estados Unidos e, portanto, ilegal, e essa é uma alegação que já existe nos processos e recursos em andamento, inclusive na suspeição do ex-juiz Moro, que está pendente de julgamento no Supremo, e também na suspeição dos procuradores da Lava Jato, que também foi apresentada ao Supremo e está pendente de julgamento. Doutor Zanin, bom dia. Eu queria insistir um pouquinho nesse caso. Sobre o caso do ex-presidente Lula, que indícios os senhores têm além deste vídeo? O que os Estados Unidos poderia ter trazido à Lava Jato do Brasil e como isso teria ocorrido? Olha, esse vídeo, como eu já disse, ele mostra um procurador norte-americano admitindo
inclusive na presença do então Procurador-Geral da República, Rodrigo Janot, que havia auxiliado a construção dos casos contra o presidente Lula e também havia feito uma cooperação informal até que se chegasse à condenação do ex-presidente Lula no caso que ficou conhecido como Triplex. Aliás, esse vídeo foi gravado exatamente no dia em que foi proferida a sentença condenatória contra o ex-presidente Lula. Era uma espécie de comemoração do procurador americano por ter ajudado informalmente, ilegalmente, os procuradores brasileiros a construir um caso mentiroso, um caso inverídico contra o ex-presidente Lula, que levou à condenação do ex-presidente e que gerou, inclusive, o impedimento para que ele pudesse concorrer nas eleições presidenciais de 2018. Então, é uma interferência ilegal dos Estados Unidos aqui no Brasil, na justiça brasileira, que teve reflexos profundos, não só no processo do ex-presidente Lula, mas também na própria democracia brasileira, na medida em que essa intervenção, como eu disse, resultou também no impedimento para que ele pudesse concorrer às eleições de 2018. Veja, a gravidade disso, ela deve ser analisada não só aqui no Brasil, mas também nos Estados Unidos. Existe um grupo de 13 deputados nos Estados Unidos, estou falando, portanto, de deputados norte-americanos, que já fizeram esse questionamento ao procurador-geral dos Estados Unidos, William Barr, porque eles entendem, tal como nós, que não está documentada em lugar nenhum essa cooperação. E qualquer cooperação entre dois países deve estar documentada, sobretudo nesse caso, em que existe um acordo que foi firmado, foi aprovado pelo Congresso, existe um decreto presidencial de 2001 estabelecendo essas regras, e elas simplesmente foram descumpridas. Doutor Zanin, Cristiano, o Conselho Nacional do Ministério Público, ele marcou o julgamento do pedido de providências que o senhor fez como representante do ex-presidente Lula contra o procurador Deltan Dallagnol, que é coordenador da Força Tarefa da Lava Jato em Curitiba, e no pedido o senhor reclama daquele PowerPoint, né, icônico que foi apresentado por ele em 2016, apontando Lula como o centro de uma rede de crimes apurados pela Lava Jato, né? E o PowerPoint foi utilizado na apresentação da primeira denúncia contra o Lula, né, por procuradores da Força Tarefa. O que o senhor espera desse julgamento e qual o efeito dele nos processos contra o Lula e por que que ele é tão ruim assim a ponto de ter merecido essa representação? Sakamoto, é importante lembrar que esse PowerPoint, essa apresentação do PowerPoint, foi algo muito marcante, porque é algo absolutamente ilegal. Aquele PowerPoint, ele foi construído tendo por base um outro PowerPoint que foi feito nos Estados Unidos e que teve a sua nulidade reconhecida pela Suprema Corte norte-americana. Então, nós fizemos essa prova nos processos. Nós colocamos lado a lado o PowerPoint que foi apresentado nos Estados Unidos, num outro caso, e o PowerPoint feito pelos procuradores de Curitiba. E mostramos que eles são praticamente iguais. E nos Estados Unidos, esse PowerPoint foi anulado. Nada permite que um procurador use o seu cargo, use a respeitabilidade da sua função para fazer um espetáculo contra um cidadão, afetando diretamente a garantia da presunção de inocência. Aquele espetáculo, inclusive, foi criticado à época pelo ministro Teori Zavascki, que fez uma declaração no plenário do Supremo, afirmando que aquilo era absolutamente descabido. Então, nós fizemos um pedido de providências no Conselho Nacional do Ministério Público em 2016, apontamos que a realização daquele PowerPoint configura, ao nosso ver, desvio funcional,
e pedimos providências a esse órgão correcional. Possivelmente na próxima terça-feira, esse caso será julgado e caberá ao Conselho estabelecer as medidas que possam ser adotadas. Nós, o tempo todo, Sakamoto, nós apontamos as ilegalidades da Lava Jato, e não são poucas, são inúmeras, aliás, que vão desde a interceptação do nosso ramal telefônico para acompanhar as estratégias da defesa, a divulgação de material interceptado que, por lei, jamais poderia ter ocorrido, dentre inúmeras outras ilegalidades. E todas elas foram apontadas, e nós esperamos que haja uma resposta do Estado em relação a elas. Não se pode admitir que pessoas estejam acima da lei, sobretudo aquelas que ocupam cargos públicos relevantes e que podem ter uma atuação decisiva na vida das pessoas. Doutor Zanin, esse processo relacionado ao PowerPoint é um processo disciplinar, correcional, como o senhor disse, não diz respeito às acusações contra o ex-presidente Lula. O que que uma punição ao doutor Deltan e alguns procuradores da Lava Jato nesse órgão correcional pode influenciar na tramitação dos processos penais do ex-presidente? A apresentação desse PowerPoint, efetivamente, ele teve um desdobramento correcional, que foi essa representação que nós apresentamos ao Conselho Nacional do Ministério Público, e também ela embasa um pedido de suspeição dos procuradores que hoje tramita no Supremo Tribunal Federal. É sempre importante lembrar que, dentro do processo penal, não só o juiz deve ser imparcial, mas também os procuradores, os promotores. Existe esse princípio que veda aos promotores que tenha uma atuação motivada por algum desejo pessoal ou político. E nesse caso do ex-presidente Lula, está muito claro que os procuradores tinham essa motivação pessoal e política. Não só aquilo que nós colocamos ao longo do tempo, mas também aquilo que foi revelado pela Vaza Jato, pelo Intercept, e por outros veículos de imprensa, inclusive o UOL. Se você for, aos arquivos, às reportagens já publicadas pelo Intercept e pelo UOL e por diversos outros veículos, você vai ver uma coordenação da acusação pelo então juiz Moro, você vai ver uma combinação do juiz Moro para que houvesse um ataque à defesa do ex-presidente Lula, dentre outras ilegalidades, inclusive preocupações políticas que orientavam as ações dos procuradores. Em um dos capítulos, por exemplo, busca-se alguma forma de impedir que o ex-presidente Lula pudesse dar uma entrevista, com o receio de que essa entrevista pudesse favorecer o candidato à presidência da República que estava sendo apoiado pelo presidente Lula naquele momento. Então, se isso não for motivação política e pessoal, o que mais será? O senhor iniciou um processo de investigação própria, né, para tentar colher provas que inocentaria o ex-presidente Lula, né? Já tentou acessar o sistema de pagamentos da Odebrecht, documentos sobre envio de dados para a Suíça, né, dentro do âmbito da Lava Jato. Isso mostra que o senhor acha que que a investigação da Lava Jato feita contra Lula foi mal feita? O senhor falou de ser tendenciosa, mas o senhor acha que ela também foi mal feita? Então? Não tenho dúvida de que ela foi tendenciosa, de que ela tinha o objetivo de chegar a uma condenação indevida do ex-presidente. Nós mostramos, Sakamoto, que não só o então juiz Moro impediu que a defesa pudesse fazer as provas que eram pedidas, como também foi demonstrado que o juiz Moro ele retirava dos processos elementos que poderiam levar a conclusões totalmente diferentes daquelas que ele sustentava. Por exemplo,
quando o presidente Lula foi nomeado ministro de Estado, o juiz Moro sustentou que essa seria uma forma dele buscar um foro privilegiado, o que é absolutamente descabido. Mas, para sustentar isso, a Folha de São Paulo depois veio a revelar que ele retirou diversas conversas que haviam sido gravadas naquele dia 16 de março de 2016, pelo presidente Lula, conversas que o presidente Lula manteve com pessoas e que mostrava efetivamente que a preocupação dele não era com nenhum foro privilegiado, mas sim de ajudar o país a sair daquela crise política que vivia naquele momento. Então, se houve isso, se houve, né, de um lado a negação para que a defesa pudesse fazer as provas que foram pedidas, de outro lado, se foram retirados do processo vários elementos, é evidente que não se pode aceitar que essa base processual possa ser utilizada para julgar o presidente Lula. Não bastasse, Sakamoto, é importante também lembrar que nós fizemos diversas provas de inocência em favor do ex-presidente Lula. Nós mostramos, por exemplo, que aquele apartamento triplex jamais poderia ter sido transferido a ele porque existe um obstáculo jurídico. Nós mostramos que os valores que a Lava Jato diz que foram destinados à reforma de um sítio em Atibaia, que não é do presidente Lula, na verdade, foram destinados a um executivo da própria Odebrecht, dentre outras coisas, mas essas provas foram desconsideradas. Quando o presidente Lula foi julgado por um juiz imparcial, ele foi absolvido. As condenações vieram apenas na Lava Jato de Curitiba. O presidente Lula já foi absolvido definitivamente em duas ações penais que tramitaram em Brasília, inclusive naquela ação que foi chamada de quadrilhão do PT, que era a ação que serviu de base para o PowerPoint do Dallagnol. Então, veja que discrepância. O Dallagnol fez um PowerPoint, uma coletiva de imprensa, sobre um caso que sequer estava aos cuidados da Lava Jato de Curitiba, mas sim, na época, aos cuidados do Procurador-Geral da República, e que depois foi transferida para a primeira instância de Brasília. E o presidente Lula foi absolvido nesse caso. O juiz entendeu, inclusive, que havia uma motivação política no oferecimento daquela acusação. Não só ele foi absolvido, como o próprio Ministério Público concordou com a absolvição e não recorreu da decisão, que se tornou definitiva. Então, esta é, na verdade, a base das acusações que são feitas contra o presidente Lula, inclusive pela Lava Jato de Curitiba. Só que ele foi absolvido e essa decisão é definitiva. Doutor Zanin, a Procuradoria-Geral da República, né, o órgão mais alto do Ministério Público Federal, ela aparentemente iniciou um processo de investigação, apuração de algumas coisas que ocorreram na Lava Jato. Isso gerou uma crise, né? A Procuradoria chegou a emitir uma nota no domingo, alertando para uma eventual clandestinidade ou aparelhamento da Lava Jato de Curitiba. Foi aberto um processo na Corregedoria do Ministério Público, uma sindicância que vai apurar o uso de gravador, de ligações pela operação e até uma visita. Eu acho que o Vinícius travou a câmera. Alô? Vinícius, retoma um pouco a sua pergunta, porque houve um travamento da sua imagem para alguns de nós. Tá lá, eu vou repetir. Eu estava falando sobre o processo que está ocorrendo de sindicância para apurar algumas coisas relacionadas à Lava Jato de Curitiba, como o uso de gravadores, de ligações telefônicas. Muita gente fala de um grampo que a Lava Jato teria usado nas suas operações. Teve uma visita de uma subprocuradora aqui em Curitiba para verificar alguns documentos da Lava Jato que os procuradores de Curitiba se negaram a dar acesso a ela.
Como o senhor vê esse tipo de fiscalização ou revisão do trabalho da Lava Jato de Curitiba, doutor? Olha, Vinícius, eu não conheço detalhes dessa investigação ou dessa análise, mas me parece que a Lava Jato de Curitiba, ela faz parte do Ministério Público e existe uma hierarquia funcional dentro do Ministério Público. É verdade que existe a independência dos procuradores para agirem, né, independentemente daquilo que pensa, por exemplo, o Procurador-Geral da República. Agora, você não pode tornar um órgão do Ministério Público absolutamente desconectado, né, da sua estrutura funcional. Não existe a possibilidade, pelo menos do ponto de vista jurídico, de você ter membros do Ministério Público que sejam proprietários exclusivos de informações ou de providências. Mas é isso que parece estar acontecendo. Os procuradores de Curitiba se julgam proprietários de informações e negam, inclusive, acesso à própria defesa das pessoas que estão sendo acusadas. Nós mesmos já tivemos essa experiência. Nós temos, inclusive, pedidos deferidos pelo Supremo Tribunal Federal, pela Justiça Federal de Brasília, pedindo acesso a dados. E, no entanto, mesmo com essas decisões, esses acessos estão sendo negados. Então, pela minha experiência, pela minha atuação, eu vejo realmente um comportamento de propriedade de dados, que são dados, na verdade, do Estado. Então, como eu disse, eu não conheço efetivamente essas investigações, mas eu tenho um olhar crítico para aquilo que acontece e já aconteceu lá com os procuradores de Curitiba. Que tipo de dados, doutor, o senhor não teve acesso? Posso citar aqui, Vinícius, como exemplo, os autos em que está depositado o acordo de leniência firmado pela Odebrecht, com os anexos, depoimentos e documentos. Esse material, ele está sendo utilizado em diversas ações para acusar pessoas. No entanto, os autos, originais em que estão depositados esses documentos, eles estão inacessíveis para a defesa. Nós já pedimos em diversas oportunidades para termos acesso a esses autos, a esse material. Então eu fico me perguntando, por que tanto sigilo? Por que esse sigilo absoluto? O que pode ter nesses autos que ninguém, a não ser os procuradores de Curitiba, podem acessar? Zanin, dentro você falou com relação à questão de que é contra a não a que não que está acompanhando, que acompanha a questão da estrutura da Lava Jato. Dentro dessas discussões, desses debates, das críticas, né, dos embates entre a Lava Jato nos estados e a Procuradoria-Geral da República, surgiu uma proposta por parte da PGR de substituir o formato de forças-tarefas, como é que existe no Paraná, no Rio de Janeiro, em São Paulo, da Lava Jato, por uma unidade de combate à corrupção e ao crime nacional, cujo coordenador seja indicado através de uma lista tríplice votada por subprocuradores-gerais da República, mas escolhido pelo próprio PGR Augusto Aras. E isso levou a muito debate, né? A força-tarefa da Lava Jato nos estados bastante contra isso, dizendo que isso vai ferir a autonomia do processo. Como é que você vê essa proposta de substituir as forças-tarefas por essa unidade centralizada abaixo da PGR? Olha, Sakamoto, eu tenho uma visão crítica em relação à formação de forças-tarefas, porque, sobretudo em relação à Lava Jato, você tem uma operação funcionando há 6 anos,
né, em que você tem uma confusão entre juiz, procurador. O juiz começa a comandar a acusação, e isso é absolutamente incompatível com as garantias constitucionais, com o devido processo legal. Força-tarefa, traz embutido o conceito de transitoriedade. Então, me parece que, além de ser haver um problema, né, da compatibilização da força-tarefa com o devido processo legal, existe também a preocupação de não tornar uma força-tarefa algo que seja permanente, porque você está, na verdade, violando o devido processo legal, sobretudo no formato da Lava Jato de Curitiba, em que está demonstrado que o próprio juiz do caso é quem conduzia as investigações. Então, desculpe retomar, mas então o senhor defenderia essa mudança de modelo entre de forças-tarefas para uma unidade fixa nacional, então? Eu não teria, na verdade, condições de dizer se esse é o melhor formato, até porque eu não conheço a fundo qual é o projeto e o que efetivamente se busca. Agora, eu tenho muitas críticas a fazer a esse modelo de força-tarefa permanente, como ocorreu com a Lava Jato de Curitiba, porque isso resulta na violação do devido processo legal e pode gerar ilegalidades e deturpações, como ocorreu na Lava Jato de Curitiba, que estão provadas não só naquilo que nós levamos aos processos, mas agora também pela Vaza Jato, que o próprio UOL, vocês têm publicado também diversas notícias nessa direção. Doutor, falando dessas deturpações e dessas críticas que o senhor faz ao trabalho dos procuradores, o senhor já comentou aqui na entrevista o pedido de suspeição que o senhor fez contra eles no Supremo Tribunal Federal e fez também contra o ministro Sérgio Moro. Parte desses pedidos aí tem a ver também com as mensagens divulgadas pela Vaza Jato e todo esse material que baseou essas reportagens. Esses casos, eles não foram julgados ainda pelo Supremo Tribunal Federal. Por que que o senhor acha que essa ação ela não tramita no Supremo? Nós temos a expectativa, por exemplo, de que esse habeas corpus que envolve a suspeição do ex-juiz Sérgio Moro seja julgado em breve. É uma ação que foi protocolada no Supremo em novembro de 2018, começou a ser julgada em dezembro de 2018 e tem algumas preferências regimentais para que seja julgada definitivamente. Então, ao nosso ver, é uma ação que pode e talvez deva ser julgada num futuro próximo. E nós temos ali diversas provas de atos que levam efetivamente à suspeição do ex-juiz Sérgio Moro. Nenhum juiz pode ser considerado imparcial quando se verifica que ele grampeia advogados de defesa, que ele divulga conversas telefônicas para criar perante a sociedade um ambiente artificial de culpa. Quando o mesmo juiz que impõe uma condenação para retirar o principal candidato, aquele que está à frente das pesquisas eleitorais, acaba logo depois se tornando ministro do presidente da República eleito em decorrência desse quadro, dentre outras situações. Então, todo esse conjunto, o Vinícius, nos mostra a força jurídica dos argumentos e provas que foram colocados naquele habeas corpus. E por isso que nós temos não só a expectativa de que ele seja julgado em breve, mas também que seja acolhido e, uma vez reconhecida a suspeição do então juiz Sérgio Moro, que sejam anulados os processos da Lava Jato de Curitiba, que ele tenha julgado ou que ele tenha feito a instrução, tenha coletado as provas que estão sendo analisadas aí por outras instâncias.
Qual é o efeito prático disso, doutor? O Desculpa, perdão. ex-presidente ele seria inocentado automaticamente? Desculpa, Sakamoto, interromper, mas queria entender uma anulação, uma declaração de suspeição do Sérgio Moro, o que que isso implica nos processos contra o ex-presidente Lula? Por força de lei, na hipótese do Supremo vir a reconhecer a suspeição do então juiz Moro, os processos serão tornados nulos. Então, eles voltarão a uma fase inicial para que sejam discutidas todas as matérias apresentadas pela defesa, inclusive a falta de jurisdição da Justiça Federal de Curitiba. Também teria em tese como consequência o restabelecimento dos direitos políticos do ex-presidente Lula, que foram indevidamente retirados pela Lava Jato. Zanin, diante do que você está falando e do que você coloca, da defesa do ex-presidente Lula no âmbito da Lava Jato, não passa a impressão de que a defesa aposta mais em tentar mostrar que há uma suspeição tanto de Sérgio Moro quanto da Força-Tarefa do que provar que Lula é efetivamente inocente? Não, de forma alguma, Sakamoto, até porque nós fizemos a prova da inocência. O problema é que nenhuma prova de inocência será reconhecida quando você não tem um juiz imparcial atuando no caso. Então, a premissa de legitimidade de qualquer processo é a existência de um juiz imparcial, justamente porque o juiz imparcial, ele pode olhar as provas da acusação e olhar as provas da defesa para dar a sua decisão. Só que nesse caso da Lava Jato de Curitiba, você não tinha um juiz equidistante, você tinha um juiz que coordenava a própria acusação. Então nós temos muita tranquilidade em relação às provas de inocência que foram feitas. Como eu já disse aqui, nós fizemos a prova de que o triplex do Guarujá jamais poderia ser transferido ao ex-presidente Lula, porque havia um obstáculo jurídico perante a Caixa Econômica Federal. Nós provamos que os valores que a Lava Jato disse que foram destinados a um sítio que não é do presidente Lula foram, na verdade, sacados em favor de um executivo da Odebrecht. Nós provamos que todas as delações feitas por executivos da Odebrecht foram pagas pela empresa e, portanto, não tem nenhuma validade, porque não tem o requisito fundamental, que é a espontaneidade do delator. Então, todas essas provas, elas estão feitas e demonstram claramente a inocência do ex-presidente Lula. Só que elas jamais serão analisadas se não houver um juiz imparcial. Então, por isso que nós colocamos a importância de ser reconhecida a suspeição do juiz Moro, para que o processo volte ao início, seja analisado por um juiz imparcial. Mas, doutor Zanin, as condenações do ex-presidente Lula já foram ratificadas por instâncias superiores, né? O ex-presidente já recorreu da decisão do ministro, do ex-ministro Moro que o condenou, já recorreu também de uma decisão que não é do ministro, do ex-ministro Moro, do ex-juiz Moro, mas da substituta dele, a Gabriela Hart. O senhor fala da suspeição do Moro, mas outros juízes condenaram o ex-presidente. E instâncias superiores da justiça confirmaram essa condenação. Vinícius, é importante analisar que o processo, quando ele chega a uma instância superior, ele chega na forma em que ele foi conduzido pelo juiz de primeiro grau. Então, se você tem um juiz de primeiro grau que é tendencioso, que tem motivações políticas, e ele faz uma instrução enviesada, impedindo que a defesa faça o seu trabalho, e até mesmo retirando dos processos elementos que mostram a inocência do acusado, é evidente que quando esse processo chega a uma instância superior, você não tem ali a realidade, você não tem a verdade retratada no processo. Então, diz que o processo foi revisado, na verdade, o que foi revisado é algo que chegou deturpado aos tribunais,
por conta do trabalho feito pelo então juiz Sérgio Moro. Por isso que é importante que esses processos sejam anulados pela suspeição do ex-juiz Sérgio Moro, para que voltem ao início e sejam analisados, sejam instruídos por um juiz imparcial e que esteja buscando a verdade real, e não buscando um resultado político, como foi o caso do então juiz Sérgio Moro. Zanin, a Procuradoria-Geral da República, ela suspeita que a Lava Jato de Curitiba deixou de citar nomes de autoridades, camuflou nomes de autoridades numa denúncia para evitar que o caso fosse transferido para instâncias superiores, por exemplo, o caso do presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia, e do Senado, Davi Alcolumbre. O caso foi revelado até numa reportagem do site Poder 360 essa semana, gerou repercussão, né? O senhor já acusou a Lava Jato de grampo de telefones do seu escritório, né? Num caso que acho que a operação afirmou que era de uma empresa de leilões, né? Que achava que era de uma empresa de leilões. O senhor acredita que houve omissão objetiva por parte das autoridades nesse caso, ou esse grampo, ou a omissão mesmo, no caso das autoridades, foram atos pensados? Sakamoto, na verdade, a acusação do grampo feito no nosso escritório, ela não é sequer contestada pela Lava Jato. Então, nós estamos diante de um fato que não tem contestação e que é muito grave e, lamentavelmente, até hoje não teve nenhuma consequência. Nesse caso, o juiz Moro tentou justificar a época para o ministro Teori Zavascki, do Supremo Tribunal Federal, dizendo que não sabia que era um escritório de advocacia. E aí nós fizemos a prova de que ele havia recebido dois ofícios da empresa de telefonia alertando-o de que era um ramal de um escritório de advocacia. Depois ele disse que não havia escutado as conversas, e nós provamos que era mentira, porque levamos uma planilha em que mostrava que os agentes da Polícia Federal ouviam as nossas conversas, as conversas que eu mantinha com outros advogados e com o ex-presidente Lula, eles faziam um resumo e mandavam para a Secretaria da 13ª Vara de Curitiba, que era ocupada pelo Moro. Então, não é uma acusação apenas, mas é um fato incontestável e que até hoje não teve resposta do Estado. Algo similar aconteceu na Espanha, só que lá o juiz ficou 11 anos afastado das suas funções, tamanha é a gravidade do fato. Agora, também na Lava Jato de Curitiba, ocorreram outras usurpações de competência, inclusive do Supremo Tribunal Federal. Talvez a mais conhecida de todos que estão aqui nos assistindo seja aquele episódio em que o juiz Moro grampeou uma conversa do ex-presidente Lula com a então presidente Dilma e divulgou essa conversa para a imprensa. Naquele momento, é preciso lembrar, primeiro, que aquela conversa foi captada quando sequer havia autorização judicial, porque a autorização havia se encerrado. E depois, quando houve a captação, é evidente que o então juiz Moro não tinha competência para tomar qualquer providência em relação àquele material. No entanto, usurpando a competência do Supremo Tribunal Federal, ele levantou o sigilo e divulgou aquela conversa. Tanto aquela ação foi ilegal que depois a Suprema Corte acabou acolhendo uma reclamação que foi proposta à época pela então presidente Dilma. Então não é uma novidade. A novidade que traz isso, né, acho que esse gancho, é a descoberta, como eu falei, pelo Poder 360, da citação dos nomes dos presidentes da Câmara e do Senado, utilizando outros sobrenomes deles, né, para que não fosse diretamente identificado aquele relatório. Só que a partir do momento em que é citado uma autoridade federal com foro, com foro privilegiado, deveria ter subido ao Supremo. Acho que a novidade é essa. O senhor acha que isso vai gerar
gerar algum desdobramento para Lava Jato? Isso também pode levar ao questionamento daquela investigação, desse trecho da investigação? Então, Sakamoto, na minha visão, sim. O que eu disse, na verdade, que não é uma novidade, é o fato da Lava Jato de Curitiba usar de subterfúgios para tentar usurpar a competência de outros órgãos jurisdicionais, inclusive do Supremo. Nesse caso específico, em que existe aparentemente uma manipulação ali da informação para tentar segurar a competência em Curitiba quando ela seria do Supremo, ao meu ver, se confirmado, será mais um episódio em que a Lava Jato de Curitiba está usurpando a competência de outros órgãos jurisdicionais. Doutor Zanin, o ex-presidente Lula ainda tem uma acusação, ele responde ainda uma acusação aqui na 13ª Vara de Curitiba, que é com relação à compra do terreno do Instituto Lula. Essa acusação hoje já está sendo instruída e vai ser julgada por um juiz diferente do juiz Sérgio Moro, né, o juiz Boná. O senhor tem visto um tratamento diferente do processo do ex-presidente Lula com a mudança desse juiz, tem uma expectativa diferente com esse julgamento? Vinícius, nós entendemos que esse processo também está maculado porque toda a instrução ou parte substancial da instrução, ela foi conduzida pelo ex-juiz Sérgio Moro. Então, o que o juiz Bonar vai analisar é o material que foi, na sua essência, produzido pelo então juiz Sérgio Moro. Para se ter uma ideia, eu nunca tive uma audiência com o juiz Bonar nesse caso, porque o juiz Bonar chegou ao final. Então, me parece que esse também é um caso em que existe o problema da suspeição, não do juiz Bonar, mas do juiz que estava ali no caso, que conduziu a parte fundamental da instrução. Se você me permite também, Vinícius, é sempre importante lembrar que, para além dos processos de Curitiba, e talvez na onda da Lava Jato de Curitiba, o ex-presidente Lula foi acusado em outros lugares, como eu já falei aqui de Brasília, e São Paulo. Só que até hoje os processos julgados fora de Curitiba, resultaram na absolvição do ex-presidente Lula. Em Brasília, duas absolvições definitivas. Em São Paulo, uma absolvição sumária. Então, esse retrato, ao meu ver, mostra que onde o presidente Lula teve direito a um julgamento justo, imparcial e independente, inclusive com processos instruídos por juízes com essas características, ele foi absolvido. As condenações vieram da Lava Jato de Curitiba, quando nós sabíamos que ali havia a intenção de condenar o ex-presidente Lula, a intenção de produzir resultados políticos usando aqueles processos. Isso, aliás, consta num comunicado que nós levamos ao Comitê de Direitos Humanos em 2016, já afirmando que o presidente Lula estava sendo investigado, julgado por um juiz que tinha pretensões políticas. E tudo aquilo que nós dissemos no comunicado à ONU vem sendo confirmado ao longo do tempo. O juiz Moro se tornou o político Moro, ministro do presidente Bolsonaro, e hoje, aparentemente, está buscando construir uma carreira política solo. Então, não há ao longo do tempo, você não verifica nada que nós tenhamos afirmado e que não tenha se mostrado correto, seja em relação às intenções políticas do então juiz Moro, seja em relação às nulidades da Lava Jato, como foi mostrado pela Vaza Jato, e também às provas de inocência que nós fizemos em favor do ex-presidente Lula. O senhor acha Zanin, que. oi, desculpa, perdão, Vinícius, por favor. Pode complementar, Sakamoto, por favor.
Não, complementar. Eu ia mudar, na verdade. Se quiser complementar, eu ia, na verdade. Não, eu só queria perguntar se, com essa instrução comprometida do Moro, o senhor acha que é praticamente certo presidente, então, pelo juiz Bonar? Ao meu ver, esse processo deveria retornar ao seu início para que nós pudéssemos fazer todas as provas que foram pedidas pela defesa. Essa é uma acusação, mais uma acusação esdrúxula. O presidente Lula é acusado nesse processo de ter recebido um imóvel para o Instituto Lula, sendo que esse imóvel jamais foi usado pelo Instituto Lula. Então, é uma acusação esdrúxula que teve uma instrução conduzida pelo então juiz Sérgio Moro e que chega para julgamento para o juiz Bonar sem que ele tenha tido contato com as testemunhas ouvidas, sem que tenha coletado o depoimento do presidente Lula, enfim. É algo que eu não posso dizer se a condenação é certa, mas certamente o material que está nas mãos do juiz Bonar para ser analisado, para ser julgado, não é um material que retrata com correção a realidade dos fatos ou que tenha sido coletado dentro da observância do devido processo legal. Zanin, hoje, né, a gente ficou sabendo que o senador e ex-governador de São Paulo, Zé Serra, e sua filha Mônica, Verônica Serra, foram denunciados pelo Ministério Público Federal por suspeita de lavagem de dinheiro transnacional, né? E também os dois foram alvos, né, de uma operação da Lava Jato nesta sexta-feira de manhã. Daí, em nota, o MPF falou, informou que a denúncia foi oferecida pela Lava Jato de São Paulo, porque ele, quando era governador entre 2006 e 2007, valeu-se de seu cargo e sua influência política para receber da Odebrecht pagamentos indevidos em troca de benefícios relacionados à obra do Rodoanel Sul, para quem não conhece, é uma obra gigantesca aqui na capital, na região metropolitana de São Paulo. O ponto é, você acha que existe. Bem, houve essa denúncia contra o ex-governador Serra e senador Serra, acontece agora, as contra o presidente Lula foram muito tempo antes. Como é que você vê essa diferença de timing, da demora da ação do Serra e da ação do Lula ter sido muito mais rápida? Sakamoto, eu não conheço nenhum detalhe dessa denúncia que foi apresentada contra o governador José Serra. Eu penso que existe sempre uma tentativa da Lava Jato de trabalhar perante a opinião pública, perante a imprensa, com uma ideia de que não há nenhuma tendência política na operação, quando isso já se mostrou inverídico. A Lava Jato, ela teve uma atuação absolutamente voltada para impedir que o ex-presidente Lula pudesse continuar na vida política, que ele pudesse se candidatar, e esse resultado foi alcançado, inclusive, contrariando uma liminar que nós obtivemos perante o Comitê de Direitos Humanos da ONU, que era uma liminar vinculante e obrigatória. Eu acho que essa situação atual envolvendo o governador José Serra, de modo algum, retira a atuação política que foi feita pela Lava Jato usando as acusações contra o ex-presidente Lula. Você não pode compensar no processo penal, ilegalidades com ações supostamente ilegítimas. E tampouco pode buscar, na opinião pública, uma neutralidade, uma isenção que, na verdade, não ocorreu. A Vaza Jato, eu insisto, está aí para nos mostrar que o tempo todo em que o ex-presidente Lula era acusado lá em Curitiba, havia uma intenção de produzir reflexos políticos com aqueles processos. Havia uma intenção, inclusive, de prejudicar a candidatura presidencial que veio a ser assumida
pelo Fernando Haddad, depois que o presidente Lula foi indevidamente impedido de participar das eleições. Então, esse, para mim, é o quadro real. Qualquer discurso que a Lava Jato faça atualmente não vai servir, não terá o condão de apagar tudo aquilo que aconteceu e que está retratado nos processos e que vem sendo mostrado pela Vaza Jato. A gente está chegando no final da nossa conversa, tem acho que duas últimas perguntas, eu tinha uma aqui, mas o Vinícius faz a última dele, eu encerro, até porque, só para todo mundo saber, a entrevista vai ser um pouco menor, o Cristiano Zanin ele tem uma audiência, né? Ele gentilmente cedeu o espaço dele antes dessa audiência, então a gente vai encerrar em breve. Vinícius? Eu queria só pontuar, o senhor cita muito a Vaza Jato, né? Mas essas mensagens elas foram obtidas de forma ilegal, num hackeamento dos celulares dos procuradores, né? E existe uma discussão se isso pode ser ou não usado como prova. Como o senhor vê isso, doutor Zanin? Vinícius, eu não tenho dúvida de que um material que está na posse do Estado e que pode servir para reforçar teses defensivas, ele não só pode, como ele deve ser utilizado. Para mim, pode haver a dúvida jurídica se o material pode ser usado para promover acusações. Agora, para reforçar teses defensivas, como nós estamos buscando, eu penso que não pode existir nenhuma dúvida jurídica. Eu insisto, independentemente da origem desse material, o Estado detém a posse, o Estado detém todas as mensagens que foram trocadas em aparelhos funcionais dos procuradores da Lava Jato e que dizem respeito aos processos da Lava Jato. Então, é preciso que esse material seja acessado por nós, a defesa, porque ele certamente conterá novos elementos que irão reforçar a nulidade de todos os processos, a motivação política e pessoal que orientou as ações da Lava Jato, sobretudo em relação ao ex-presidente Lula. Zanin, uma última pergunta, um pouco off-topic, fora de tópico, mas acho que é impossível não perguntar, até porque você é advogado de um ex-presidente. Como é que você avalia, como é que o senhor avalia o advogado, o então advogado da família Bolsonaro, Frederico Wassef, ter escondido Fabrício Queiroz num espaço que ele afirmava ser seu escritório de advocacia? Sakamoto, eu não conheço o advogado Wassef. Eu penso que esses fatos, eles ainda estão em análise, inclusive da própria OAB, que está buscando verificar o que efetivamente ocorreu. Não é uma situação, talvez, trivial, usual, mas também eu penso que não podemos fazer julgamentos antecipados sem conhecer toda a realidade dos fatos. Entendi. Quero agradecer muito Cristiano Zanin Martins, advogado, ele é representante, defensor do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, que esteve conosco nessa sexta-feira de manhã para conversar sobre a Operação Lava Jato, sobre o processo envolvendo o ex-presidente Lula e outros assuntos correlatos. Também quero agradecer muito Vinícius Konchinski, repórter do UOL, que cobre sistematicamente a Lava Jato a partir de Curitiba, aqui pela parceria na pergunta e na entrevista. E eu, Leonardo Sakamoto, colunista do UOL, agradeço a audiência de todos vocês e desejo a todos uma boa sexta-feira e, por que não, um bom final de semana.